galera, Sargento Rock 1967, vocês estão assistindo o Momento Nós Nerds de quarta-feira, que vai levar para vocês as notícias de segunda, terça e quarta dessa semana. E vamos começar, porque hoje eu tenho pressa, porque daqui a pouco eu tenho outras coisas para fazer. Vamos começar com Metin 2 traz novidades em nova atualização. É isso aí, ó, tem as armaduras do Dragão Negro. Nossa Senhora, equipamentos para, né? Porque provavelmente tem armas. Valeu, você vai lá, papitar agora. Tá? E vocês vão poder jogar com equipamentos do Dragão Negro que tem aí no momento, que tá no evento do momento aí. O jogo é da On Game Entertainment. Você não sabe o que é On Game? Devia conhecer. Fica de olho aqui no sininho, clica lá, conheça a gente de perto que você vai começar a acompanhar todos os jogos da On Game, tá? Jogos para PC. Apex Legends, reveladas as habilidades da Loba. Você lembra a última lenda do Apex Legends, que foi revelada, que era um assassino, que ele virava sombra, que ele era cheio de onda, era um robozão meio louco? Então, essa aí é a Loba. Ela escapou do atentado dele, tá? E agora vai se vingar, vai atrás de vingança. Isso aí, treta em Apex Legends. A NVIDIA lança bundle com Shadow of the Tomb Raider. É isso aí, se você está comprando hoje a NVIDIA GeForce GTX série 16, tá, ok, série 16, tem alguns modelos para você comprar. Deixa eu fechar isso aqui, eu esqueci, senão ele vai ficar abrindo. Fecha, praga, muito bem, tá? Série 16, você vai ganhar alguns fabricantes autorizados, tá? Pela NVIDIA você vai ganhar o Shadow of the Tomb Raider. Aqui estão os modelos que você pode comprar, tá? Até a 2060, olha, a RTX 2060 também dá Tomb Raider. Olha só que legal, vale a pena, hein? Uma plaquinha novinha, boa pra caramba, e um joguinho grátis. Olha só quem voltou! Alô? Mouse? Jogo? Olha quem voltou, gente. É isso aí. Tony Hawk Pro Skater 1 e 2 remasterizados. É o remaster do ícone. É isso aí, galera. Foi um ícone de geração. Foi um dos melhores jogos que a galera curtia. Curtiu aí. Muita gente que não andava de skate começou a andar de skate dentro de casa, obviamente, no videogame. E curtiu muito. Tá aí, ó. Vai estar de volta. Tem inclusive, tá, participação na promoção do lançamento deles do Jack Black, no canal dele, do Jack Black. Que é o canal, tem aí em algum lugar o canal do Jack Black, que eu não faço ideia de quem é o canal do Jack Black. Tem um nome esquisitinho, o canal do Jack Black. Tá aqui, ó, é o Jablinski Games, eu não sei porque que eles chamam de Jablinski. A Logitech tá lançando no Brasil a Logitech Stream Cam Plus. É uma câmera muito legal, tá, a nova webcam deles, que é 1080, grava em 60 fps. Você pode ligar no teu celular, então olha só que legal. Você tem ela na posição horizontal, vertical e sem esse botão, essa garrinha, né? Que é o que a gente geralmente usa para prender no monitor, que eu uso para prender a minha. Tá? E você aqui pode botar ela presa num tripé, direto no tripé. Isso é muito legal, aquele parafuso de tripé para quem já usa tripé e conhece. A CYGNI, All Guns Blazing Shooter Espacial anunciado. Era isso, se você nunca jogou um shooter espacial, o que é um shooter espacial? É um jogo de novinha! É, não é um jogo de navinha qualquer, é um jogo de navinha muito legal, tem umas animações muito bonitas. E tá aí, ó, jogo de navinha, tá aqui o carão dele aqui pra você ver, tá saindo aí, foi anunciado, e você pode esperar pelo lançamento dele para, já tá anunciado, tá agora, pra 2021. Não, está sendo anunciado pra 2021, não é agora em 2021, a gente tá em 2020, animal, a gente já tá em 2020 vai ser cancelado na história. Né? 2021 para PC e Mac. E posteriormente, também em 2022, para PlayStation 4 e Xbox. Provavelmente não para PlayStation 4 e nem para o Xbox One, né? Você já sabe, para a próxima geração. A Avan tá disponibilizando para venda os uniformes do time dela, o Avan. O time, né? A organização de esporte Avan Liberty. Tá aí, ó. Se você quiser, você pode agora usar a camiseta do time da Avan Liberty. É como se você fosse comprar do time de futebol do coração, você vai comprar do time de esportes do seu coração. Tá aí, ó. Aqui mais um jogo da On Game Entertainment, é o Punch Blank. Traz de volta
Nesse update, traz de volta o Mercado Raro. Por que traz de volta, Eduardo? Porque Mercado Raro vem em eventos. Junto com o ticket dourado, tá? Que tá rolando nesse prazo aqui, de 6 até 19, você vai ter aqui o Mercado Raro, que é de 13 até 22. Tá vendo? Aí o Mercado Raro você tem itens especiais, ó. Você tem 7 tickets, você pega uma AUG A3G, uma arma primária, um rifle. Se você tem 6 tickets, uma P90 e assim por diante, até 3 tickets que você pega uma Keres Lightning, que deve ser uma faca ou algo do tipo, tá? Fica de olho no site da OnGame, tem muita promoção nos jogos deles. Aí, ó. A CBGE faz o seu primeiro campeonato de Free Fire e Tekken. A CBGE é a Confederação Brasileira de Games e Esportes, tá? Essa organização está criando seu primeiro campeonato, e obviamente, como está todo mundo em casa, online, tá? E aí você vai poder jogar Tekken 7 no campeonato e Free Fire, ok? Você pode escolher o jogo que você quiser jogar e participar desse campeonato, vale a pena. A Razer Gold, tá? Tá sorteando três Razer Hammerhead Duo. Três, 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 três. É isso aí, três. Eu não tenho editor, não tenho aquele troço pra botar lá, aquele vídeo da mulher pra botar aqui, também não acho isso legal. Tô aqui pra ficar fazendo piada pra vocês, nem gracinha. Ah, eu, hein? Então tá aí, tá? Pra quem participar, basta você carregar até 7 de junho R$ 50 na sua conta Razer Gold. Pronto, celular, sei que você tá aí, tá? E aí, você carregou R$ 50 na sua Razer Gold e você pode ganhar. Pode fazer parte do sorteio e ganhar um desses três de Hammer Duo ou um dos 300 prêmios em crédito. Vai ter 300 prêmios em crédito também. São 303 sorteados, não são só três. Tá? Aí, ó, a Vivo mandou avisar aqui. Embora o sinal aberto de todos os canais, todos que estavam todos abertos, estejam acabando, ela vai manter durante até o fim do mês, ou seja, até esse período de quarentena do fim do mês, os canais infantis e de notícias abertos para todos os seus assinantes. Tá ok? Então, fica de olho que você vai ter para criançada e vai ficar informado sobre Covid, essa praga que está mantendo a gente preso dentro de casa. A Garena tá anunciando aí, ó, Copa Free Fire, COPA Free Fire. Por que COPA? Porque é um acrônimo. E é um acrônimo do que, sargento? É de Campeonato Online para Amantes de Free Fire, ou de Crise Oficial para Ausência de Free Fire, ou Comunidade Organizada para Assistir Free Fire e outros nomes que tá aqui, ó, para você votar aqui nesse link. O que quer dizer Copa Free Fire? É isso aí, você que vai decidir o que quer dizer Copa Free Fire. Não, obviamente, você sozinho, mas vocês todos que votarem. Ok? Fica de olho, vai rolar a partir de 15 de maio, às 18 horas. Começa a quebradeira com os 18 melhores times de Free Fire no Brasil. Então eles aqui, ó. Vê aí que é muito divertido, tá? Mortal Kombat 11, Aftermath tem gameplay revelado. O Aftermath foi uma expansão do jogo que saiu agora, tá? Mudando a história e entrando com novos três personagens, que são esses aqui, que é o Fujin, a Shiva e o Robocop. O Robocop é aquele cara que é o Murphy, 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 tá? E aí eles estão fazendo aqui o quebra-pau deles aqui, tá rolando, é, rolam inclusive o Fatality do meu nome é Murphy, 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 Murphy. Isso aqui são duas referências cinematográficas de uma vez só, tá? E você vai saber aqui, dá pra saber um pouco mais de cada um, e o Murphy, tá aqui a graça, tá? O nome do Robocop é Murphy, é Alex Murphy. Se você não sabe, deveria saber. Tragerran recebe novos mapas e modos, é, Tragerran. Que é uma aposta da OnGame, tá? Ela pegou o jogo que ela publicou um jogo do Estúdio Nacional 2Axiom e fez, tá, o lançamento deles através da plataforma deles no Brasil e no mundo, óbvio, tá? E agora ela já tá aí, ó. Deve estar tá injetando um capitalzinho aí básico para ajudar os caras a lançar cada vez mais conteúdo para o jogo. Já montaram mais dois modos de jogo. E vários mapas novos, ó. Já tem mapa novo aqui, você tem a prévia da cara dos mapas novos para você ir jogar. Esse mapa aqui eu já joguei, tá? Eu já joguei algo parecido com esse mapa. Eu não sei se ele foi tirado do lançamento, mas eu já joguei no mapa parecido com esse. E aí, nós vamos ao nosso especial da semana. O especial da semana é Deep Rock Galactic. Tá lançando em PC e Xbox hoje, dia 13 de maio. Quarta-feira foi lançado Deep Rock Galaxy, o jogo da Coffee Stain Publishing e da Ghost Ship Gamers. Por que que é o especial de hoje, sargento? É um anúncio de jogo? É, eu falei semana passada dele, que ele estava para ser lançado, certo? Isso! E tá aqui, ó.
Minhas primeiras impressões do sargento que jogou o jogo, eu, sargento sou eu, tá? Que joguei o jogo, vocês podem dar uma lida aí nele, tá? Pra saber o que que eu achei do jogo, o que que é, cada classe tá aqui bonitinho mostrando, tá aqui, claro, para vocês, como vocês sabem sempre, é uma versão resumida, porque eu não tô aqui para mostrar o jogo todo para vocês e vocês falarem, eu não quero jogar mais não, que eu achei sem graça, não tem surpresa. É assim que vocês fazem, conheço. Assiste lá o YouTube, o cara mostrando 3 horas de gameplay. Aí você fala, ah, não vou comprar o jogo não, já sei tudo. Eu, hein? Que coisa, parece maluco. Tá aí o jogo, tá? Pra vocês verem o que que tem upgrade, você faz upgrade de arma, faz upgrade do Android, faz upgrade do personagem, faz customização do personagem, você faz de tudo um pouco nesse jogo. E, não menos importante e último, você tem aí, Deep Rock Galactic tem a entrevista com os desenvolvedores do jogo que fizeram o jogo pra gente. Foram eles que fizeram o jogo pra gente e deram uma entrevista pro Nós Nerds. É isso aí, essa entrevista é exclusiva pro Nós Nerds, tá? E tá aqui todo mundo, inclusive a galera do Ghost, do Studio Ghost, tá aqui. A galera toda aqui, ó, a picareta do jogo Deep Rock Galactic. É isso aí, galera. Era o que tinha pra hoje. Na sexta-feira. Eu volto com as notícias de quinta e sexta. E até lá, fique em casa, lavem as mãos, se cuidem, use máscara, ponham vendas, protejam os ouvidos e tudo isso, tá? Beijos, eu fui.